resolveu namorar. Foi seu coração, queria se apaixonar. O lindo brotinho, ele conquistou. Mas no primeiro beijo, os dentes dela quebrou. Vixe, o café tem forma de guri. Vixe, o café tem forma de guri. Depois disso tudo, conseguiu se casar. Do seu casamento não quero lembrar. Saiu da igreja de short e blusão, dizendo a todo mundo que era filho de Adão. Sai da porta! Esse o cabelo tem forma de guri. Esse o cabelo tem forma de guri. Como é bom estar aqui, ó, ó, quanta gente. Bom dia, criançada! Ele tá fraquinho. Bom dia, criançada! Tá fraquinho. Bom dia, criançada! Ai, estou emocionado. Meu coração está... Ai, acho que eu vou desmaiar. Vou desmaiar. Ai. Olha, o nosso programa vai ser um barato. Todo dia, de 8 às 10h30, eu, Serginho Malandro, junto com toda essa garotada, vamos entrar em sua casa pra brincar com você. Pra que o seu tempo fique mais alegre. Você, vovozinha, você, vovozinho, você, mamãe, você, papai. Venha se juntar, gente, porque o nosso programa tem uma porção de coisa. O nosso programa tem a biciclose, o tempo todo. Olha lá. Ei! Eu gosto de farofa. Como não faço careta. O nosso programa também tem uma brincadeira sensacional. Temos o fliperama, A garotada brincando de fliperama. Yeah. Só não mastigo tijolo. Oi! Porque me estrago os dentes. Diz que tem! Vou apresentar pra vocês as malandras, Jaqueline, a Laizinha, é a malandrete. A Laizinha, e temos aqui a Gisele. A Gisele vai fazer parte do programa. Mas nós temos agora aqui um garotinho muito folgado, que todo dia de manhã vai estar juntinho com vocês. O nome dele é Dudu, mas o apelido dele é Cri Cri. Olha a carinha dele. A carinha dele. Ah, vamos cantar, garotada. Tem a boca grande, vai comer minha galinha. Onde a vaca vai? Olha, daqui a pouquinho eu vou falar dos desenhos pra você. Desenhos inéditos. Desenho que você nunca viu. Daqui a pouquinho eu vou voltar pra gente brincar, conversar e pular. Vamos lá, Maré. Ela se chama Joana, só que eu moro na Tijuca. E ela em Copacabana, onde a vaca vai? Quando eu era criança, mamãe dizia: Bilu, Teteia, pegava eu no colo. Esse é o seu programa. Muitos desenhos a gente vai ter hoje aqui. Desenhos inéditos, desenhos que você nunca viu e nunca mais vai esquecer. Porque o programa foi feito pra você com carinho, com muito amor. E agora? Mas o que é? Ô, rapaz, não é assim que joga não, rapaz. Ô, Cri Cri, não é assim não. Vamos fazer a brincadeira do bambolê. E quem ganhar? Amor, capricha, hein? Quero ver aquelas quatro menininhas ali. Vamos lá. Capricha, hein? Não pode deixar cair. Vamos lá, capricha, amor. Vamos lá! Oi! Ih, ela deixa cair toda hora! Tem que rebolar! O negócio é rebolar! Essa é boa, hein? Opa, caiu de novo! Vamos lá, peraletinha! Vamos lá! Capricha, vai! Agora! Vai! Ela é boa! Vai! Rebolar!
rolando. Vai, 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 cair, caiu. Você agora, você. Vai, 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 capi. Rebola, rebola. Ai, meu Deus, você agora. Agora, opa, opa. Ela caprichou, hein. Agora, vai. Bambolê. É. Tome o lugar do seu assento. Venha brincar com a gente também. Que carinho agora é a favor do vento. Vai no chá. Depois daquela curva vem um túnel. Ah, que crime. Peço pra pegar na tua mão. Quero ver se você sabe fazer. Vai lá. Desce a ladeira, o sino toca. Vai lá. Mas ela sabe, ela sabe. Ela sabe. Vamos lá. Quero ver agora, hein. Agora tá valendo, hein. Agora vai, vai. Capricha, capricha. Essa é boa, essa é boa. Vai, chuchu. Vai, chuchu. Vai, chuchu. Oi. Oi. Batendo palminha. Com a gente, pode vir. Todo dia, 8 horas, de 8 às 10 e meia. Nosso programa, você vai ver os fantasmas. É um desenho inédito que você nunca mais vai esquecer. Você vai ver o punk, você vai ver o famoso Silver Rock. É um tremendo barato, é melhor do que o He-Man, mais forte do que o He-Man. Você vai ver o Pequeno Príncipe. E agora eu quero saber quem tá indo melhor aqui. Capricha, agora é pra valer, hein? Rebolando todo mundo, agora. Não pode cair, agora não pode cair mais, hein? Não pode cair, quem deixar cair vai perder. Agora, não pode cair, vem cá, meu amorzinho. Fica sentadinho aqui torcendo. Senta aí. Senta aqui, chuchu. Quem deixar cair vai perder. Você perdeu. Você perdeu. Agora as três. Agora as três. Aqui. Aqui as três. As três aqui. Vai. Agora. Capricha. Não pode deixar cair. Um, dois, três e já. Começou. Vai. Agora. Agora. Vem, meu amor. Agora. Vem, meu chuchu. Vem bem pertinho. Opa, você sai, chuchu, beleza. Obrigado. Agora as duas, não pode cair. Não pode cair, não pode cair, não pode cair. Não tá cá, cair. Não, como é que é seu nome? Você mora onde? Então faz um glu-glu ali pro teu pessoal, faz um glu-glu-glu-glu. Como é que é seu nome? Ana Paula. Você tem quantos anos? 12. Então faz um glu-gluzinho ali pro pessoal. Você vai ganhar o prêmio, Laizinha. Dá uma bonequinha, uma salva de palmas pra ela. Como é que é seu nome? Você participou também? Como é que é seu nome? Daniel. Muito obrigado pela sua participação. Dá um beijinho aqui, todo mundo. E daqui a pouquinho a gente vai voltar. Vamos assistir agora o comercial. E eu vou voltar com mais uma brincadeira pra vocês. Maestro, aumenta a música, maestro! Assistir agora uma demonstração de bicicross. É o campeão, vice-campeão do mundo e o campeão aqui de São Paulo. É um esporte sensacional que toda garotada deve fazer, porque fazer esporte é a melhor coisa do mundo. Ô Cri-Cri, você sabe andar de bicicross? Sei, o melhor campeão do mundo, sacou? Segura aqui que eu vou mostrar pra vocês como é que se anda de bicicross. Ainda neném, já foram butinadas na canela de alguém. Está no ar o vice-campeão do mundo da bicicross. Oi, ele é Pipo. Campeão do mundo. Um dia meu pai chegou em casa nos idos de 63. E da porta ele gritou orgulhoso. O outro é o Tavanelli e o Picudo. Vou ser o maior, comprei o Sim Cachambó. Oi!
capricha. O inverno veio impedir. Não, bicicleta. O meu namoro no jardim. Mas a gente fugia de noite numa fissura que não tinha fim. Na garagem da vovó. Vem cá, você que é corajoso. Vem cá, você que é corajoso. Eu quero ver agora, passar por cima. Eu quero ver passar por cima. Deita que eu quero ver. Calma. Você é corajoso, eu quero ver. Deita. Meu Deus! Ai, mãe, piscina. Você tá bem calma. Ai, meu Deus! Nossa, mãe! Peraí! Não! Opa! Ele está. Opa! Meu Deus! Ai, minha mãezinha! Ai, para! Vem cá, sai daí, rapaz. Obrigado. Vem cá, cadê o vice-campeão do mundo? Você é o vice-campeão do mundo? Parabéns, hein, rapaz? Como é que é seu nome? Uma salva de palmas pro vice-campeão do mundo! Mas você é vice-campeão do mundo? Como é que você... Há quantos anos você faz esse esporte? 4 anos. Há 4 anos, você tem quantos anos? 19. 19 anos, parabéns, hein? E o que é necessário para fazer esse esporte? Precisa treinar muito, ter muita vontade, com a bicicleta cross e se inscrever na federação. Parabéns, como é que é seu nome? Cláudio Pavanelli. Parabéns, meu jovem. Como é que é seu nome? Marcelo Bicudo. É isso aí, Bicudo. Uma salva de palmas! Vamos assistir agora um desenho inédito. Você vai ver e nunca mais vai esquecer. O que se for? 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 Capeta em forma de guri. Depois da aula, na bola. Vamos lá, ó criançada. Vamos lá na fazenda passear. Depois vamos imitar. Como é que o pato faz? Amor. E o canto do peru? Como o cabritinho faz? Olha, daqui a pouquinho você vai ver no nosso programa uma luta de boxe. Eu, Serginho Malandro, enfrentando o campeão do mundo, Kid Magula, ao vivo. Daqui a pouquinho no nosso programa, nós vamos assistir agora um musical. Um musical sensacional e um concurso. Quem ganhar o concurso vai ganhar um disco do Serginho Malandro e um prêmio aqui do programa. É aquelas quatro garotinhas vão concorrer. Elas têm que dançar um samba. E aqui está o conjunto Balançamba, é isso? Balançamba. Como é que é, meu jovem? Tudo legal? Sobrou pra mim, né? Faz um glu-glu pra garotada. Glu-glu. Vai cantar o quê? É? Pagode no brejo e o som dos bichos. Opa, vamos lá com Balançamba! Todo mundo sambando, hein? Samba! Quero ver! Ver pagode lá na beira do brechão. Todo mundo e logo escutava uma voz estranha que vinha da escuridão. Cadê? Pra ver pagode, cadê? Lá na beira do brechão. E logo escutava uma voz estranha que vinha da escuridão. Fui chegando perto, ouvindo o som de pagode. De ver aquele pagode, logo fiquei de bode. Opa! Fiquei abismado quando vi a dona Fã. Aquelas mãozinhas curtas repicando seu tantã. Já o medo com seu banjo era cadê, um filho. Tanto tocava como versava, o bicho mostrava ser bom pagodeiro. Tanto tocava como versava, o bicho mostrava ser bom pagodeiro. Todo mundo sabia pra ver pagode lá na beira do brejão. De longe escutava uma voz estranha que vinha da escuridão. Olha só, a cobra tocava surdo e pandeiro. Ela conversava, ela não bebia, mas era versátil e bom partideiro. Não sei como pode jacaré tocar de pé. Um violão de 7 cordas, um tamborim, um bogorobé. E o quinteto estava formado com o sapo e seu capango. Cantava pagode rasgado e eu dava conta do recado.
E você não acredita, fala um dia lá pra ver que o pagode no brejo é maneiro. Se um dia tu for, não vai se arrepender. Que o pagode no brejo é maneiro. Se um dia tu for, não vai se arrepender. O som dos bichos, hein? É a música nova do Serginho, vai lá. Vamos lá, criançada. Oi! Palminha, mais palminha, mais palminha! Parabéns, parabéns a essa rapaziada, hein? É da 3M, né? Agora vamos ver quem ganhou, vamos ver quem ganhou. Como é que é seu nome? Solaneide. Você mora onde? Aqui em São Paulo? É. Dá um beijinho. Como é que é seu nome? Alexandre. Faz um glu-glu pro pessoal, um glu-glucinho. Dá um beijinho. Como é que é seu nome? Nádia. Faz um glu-gluzinho pro pessoal que tá em casa, dá um beijinho. Mas olha essa perereca aqui, olha! Faz assim, ó, faz assim, ó. Como é que é seu nome? É casada ou é viúva? É. Você tem quantos anos? Dois. Que gracinha, dá um beijinho aqui. Vamos ver quem ganhou o prêmio. Uma salva de palmas pra ela! É ela! Uma salva de palmas pra ela! É ela! Uma salva de palmas pra ela! É ela! Ah, então tá bem. É entre essas três aqui, né? Tá faltando alguém? Tá faltando alguém? Mas essa perereca... É ela! É ela! Vem cá, Gisele. Vem cá, Gisele. Você vai ganhar. Olha o disco do Sérgio Malandro que tem essa música. Gostou? Gostou? Gostou da bonequinha? Ó, a bonequinha. Dá um beijinho no Serginho, dá? Dá um beijinho. Não, não é na boneca, não. Dá um beijinho no Serginho. Coisa linda! Uma salva de palmas pra ela! Olha! Esse programa é um barato, né? A criançada é mal barato. Hoje eu tô muito feliz, tô muito contente e vou continuar com vocês. Vamos ver agora um comercial e a gente volta com mais uma novidade. E vem aí a luta de boxe, hein? Espera pra você ver! Aonde a vaca vai? Eu não vou na sua casa pra você. Comprei um quilo de farinha pra fazer farol. Pra fazer farol. Pra fazer farol. Comprei um quilo de farinha pra fazer farol. Vocês vão assistir agora um número espetacular. Ele é bicampeão sul-americano de manipulação e de mágica. O nome dele é Hélio, grande mágico do programa Hora do Café. Cadê as palmas? Cadê as palmas? Olha. Tá tirando a luva. Dobrou a luva. Saiu uma galinha não, uma pombinha. Uma palma de palmas, aê! Saiu uma pombinha. Puxou o lenço. Ele é bicampeão sul-americano, hein? Saiu, ué, ué. Saiu um pirulito, uma vela. Palma.
palmas pra ele. Opa! Hoje você vai ter uma luta de boxe aqui no programa. Sérgio Malandro contra Kid Magula, daqui a pouquinho. E olha lá, quatro galinhas! Ei, cadê? Cadê as palmas? Vamos bater palma pro mágico, vamos bater palma pro mágico, pro mágico ficar animado, pro mágico ficar animado. E agora, vai sair um leão. Outra, olha o periquito! Sai, não, saiu uma pombinha, outra pombinha. Outra pombinha, olha a pombinha. Ai, pombinha boa. E vai ler o jornal agora, o que será que tem no jornal? Vai ler o jornal, que notícia vai ter no jornal? Abriu o jornal, tá lendo o jornal, olha só, tá lendo o jornal. Ih, rasgou o jornal, rasgou o jornal. Ele tá ficando maluco, rasgou o jornal, pronto. Ih, rasgou de novo o jornal. Peraí, mas olha só, tá rasgando o jornal. Mas esse mágico, eu não sei. Ih, rasgou novamente o jornal, assim não dá. Ele, o negócio dele é rasgar o jornal. Olha só, não, rasgou de novo o jornal. De novo, e agora? O jornal tá todo picadinho, pronto, todo picadinho, estragou o jornal. E esse jornal era meu, hein? E todo picadinho, olha aí. Nem li o jornal. Ih, vai rasgar mais ainda. Ih, rasgou, coitadinho do meu jornal. Olha, deixa eu ver, todo rasgadinho o jornal. Nem li o jornal, nem li o jornal. Puxa vida, ah, puxa vida. Ih! O jornal ficou em pé de novo? Aê! Ele é bom, ele é bom! Ele é bom! Oh, parabéns ao Hélio, parabéns. Tem mais? Tem mais? E agora? O que vai sair daí? Um elefante? Outra galinha! Outra pombinha! Uma salva de palmas para o bicampeão sul-americano de mágica! Esse programa é a Hora do Capeta, um programa feito para você, criançada. Venha participar você também! E daqui a pouquinho, uma luta sensacional. Kid Magula enfrentando quem? Eu, Serginho Malandro. Torça por mim. Fique ligado na gente. E hoje, muitos desenhos que você nunca viu na sua vida. Daqui a pouquinho vai vir um Silver Rock. É sensacional. Melhor do que o He-Man. E agora? O que, que eu faço agora? Vai pra lá, vou pra cá. Desenho? Os fantasmas, os fantasmas. Mutinada na canela de alguém. Conheci um cabelo em forma de guri. Vamos lá, oh, criançada. Na fazenda passear. Vamos lá! Aprender o som dos bichos. Vamos lá! Depois vamos imitar. É pra usar. Como é que o pato faz? Vai. E o canto do peru? Não. Como o cabritinho faz? É. Agora o som do boi zebu. Oi! O pitinho como faz? Gatinho da vovó. E o cachorrinho faz. É tão bom estar aqui hoje brincando com você, ficando juntinho de você dessa manhã. Pra mim é muito importante, porque eu tô conseguindo novos amiguinhos, novas amiguinhas, novos malandrinhos, novas pererequinhas, é. Venha brincar com a gente. Vamos brincar agora da brincadeira do limão. A brincadeira é a seguinte: tem que botar o limão na testa. Presta atenção, vocês vão brincar. Bota o limão na testa, bota a mão para trás, o limão não pode ficar no olho, e o que eu falar tem que fazer. Quando eu mandar pular, tem que pular. Rebolar, tem que rebolar. Então, o melhor casal, vamos ver agora. A brincadeira do limão, caprichando. Pode contar que me faz andar, se não é por mulher, não saio nem no lugar. Eu já não tenho olho no pote, disfarçar, não pode no olho. E tudo em que eu me meto é só pra impressionar. Mão para trás. Pulando. O olho não pode. Pulando. Caiu o ferrugem.
gente, tá aí. Agora o casal. Pulando, rebolando, rebolando, rebolando. E o pau, opa, o campeão. Vem cá, vem cá. Vem cá, o campeão. Hein? Que? Tava no olho. O quê? Tava no olho. Tava no olho? Tava no olho? Tava no olho? Tava ou não tava? Não tava? Tava? Tava ou não tava? Então, tava no olho? Vai de novo? Então vai de novo, vai de novo. A criança reclamou, vai de novo, bota lá. Bota lá, não bota no olho, hein? Não bota no olho, quero ver agora, hein? Agora eu tô de olho, hein? Eu quero ver, vai. Não vai, vai. Dançando, rebolando, rebolando. Não pode botar no olho. Opa, não pode botar no olho. Agora, tô de olho, hein? Eu tô de olho. Pulando agora, pulando, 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 pulando. Eu falei pulando, pulando. Opa, rebolando agora, rebolando. Tem que rebolar, meu chapa. Rebolando, rebolando, rebolando. Agora, rebolando. Não pode ver. Ei, ha, ha, ha. Tá bom? Rebolando. Tem que pular agora, tem que pular. Agora eu vou passar aqui no meio, hein? Vou passar aqui no meio, hein? Vou passar aqui no meio, não pode seguir com as crias, hein? Não pode seguir com as crias, hein? Não pode seguir com as crias, hein? Vou passar aqui no meio, hein? Olha, não pode deixar cair, ó. Não sente com as crias? Sente com as crias? Olha, sente com as crias. Vou passar aqui no meio agora, hein? Quero ver. Vou passar no olho. Passa pro olho, passa pra cá, não pode no olho. Mexe na testa, mexe na testa. Não pode. Vou passar aqui no meio, hein? Opa! Opa! É o campeão! Ei! Eu não, dá o prêmio aqui, você vai ganhar, eu vou te dar o prêmio, como é que é o seu nome? Ricardo! Como é que é o seu nome? Faz um glu-glu no pessoal lá, vem cá você, como é que é o seu nome? Daniela, sai da frente da câmera, só um pouquinho, faz um glu-glu no pessoal lá, um glu-gluzinho pro pessoal que tá aqui vendo, como é que é o seu nome? Fernando! Faz um glu-gluzinho pro pessoal. Aí, pega um disquinho ali, vocês dois pegam um disquinho pela participação. Vamos assistir agora Nada. E daqui a pouquinho eu volto com Nada. Porque o programa tá mó barato e tudo. E daqui a pouquinho eu volto. Vamos no comercial. Oi! Você tá vestida de quê? Coelhinho? Como é que é seu nome? Como é que o Serginho Malandro faz? Como é que o Serginho Malandro... Ó, o pezinho, dá o pezinho, dá o pezinho. Como é que o Serginho Malandro faz pro pezinho? Como é que é o pezinho? Ó, o pezinho, ó, o pezinho, ó, o pezinho. Ó, que graça. Olha, daqui a pouquinho... Você vai ver uma luta inédita, a luta do século. Eu, Serginho Malandro, contra Kid Bagula! Kid Bagula! Kid Bagula, vou te pegar hoje, Kid Bagula! Vai ser daqui a pouquinho, porque agora, vamos receber com muito carinho um garotão que tá fazendo um tremendo sucesso. As garotinhas todas adoram ele, porque ele é um tremendo galã. O meu brotherzinho Conrado! Anúncios e ofertas nos magazines.
gravadora? Essa é a vida. Tá feliz? Claro, a gente tá lançando LP, realmente tá acontecendo. E é um grande prazer estar presente no seu programa aqui. Legal demais, Serginho. Vocês gostaram do Corrado? Ele é bom! Querem mais? Maestro, então, bota o Corrado e vamos pro comercial. Bota aí, maestro. Meu jeito é mesmo assim. Sou cat geral. Oh yeah, cat geral. Oh yeah, cat geral. Oh yeah, cat geral. Agora, o maior desafio dos séculos, a luta das lutas. Força sobre força para decidir o título mundial dos pesos mais que pesados. O nosso herói está chegando com toda a sua comitiva, o Super Malandro, Serginho Malandro, pesando 38 quilos, o demolidor Super Malandro. Direita do ringue, com 196 quilos e 200 gramas, a muralha invencível. Primo do Maguila, 485 nocautes, Kid Magula. E agora, quando começar a luta, só Deus sabe o que poderá acontecer. É o desafio do século. Está impossível o nosso herói. Olha o Super Malandro. Ele já quer lutar. Vai entrar no ringue agora. Decidiu partir pra luta. Vai começar o combate. Foi pra cima o Kid Magula. Serginho Malandro não é bobo. Saiu esperto, saiu bem. Boa, Serginho. Vai tentar entrar no ringue agora. O Super Malandro vai pra luta. Tentou a primeira. Pode tomar o primeiro golpe. Foi bem agora. Isso, caiu. O primeiro nocaute da luta. Mas está em pé o nosso herói. Já que resistiu ao primeiro nocaute, vai tentar acertar agora Kid Magula. Foi de novo pro ringue, Malandro. Serginho Malandro vai pra cima dele. Tentando de qualquer maneira. Mas ainda não conseguiu. Derrubou agora. Sensacional o golpe do Super Malandro. Tá chamando pra luta. Isso. Chamando pra luta. Tá pedindo luta agora o nosso herói, o Super Malandro. Kid Magula tá meio tonto. Boa escapada agora. Serginho Malandro. Vamos ver o que ele vai fazer agora. Atenção, ele foi pra cima do adversário, caiu, rolou com o adversário. Sensacional! O combate é maravilhoso, é o maior desafio dos séculos. Você vai ver daqui a pouco quem será o grande vencedor. De novo, knockdown, um outro nocaute em Serginho Malandro. Mas ele resiste, vai pra cima do adversário. E agora, pegou água, jogou água no adversário. Olha aí, chegou, chegou o segundo de Serginho Malandro. Tacando farinha, vamos ver o que pode acontecer. Já está perdido agora o nosso Kid Magula. Serginho Malandro em cima dele. Caíram os dois contendores agora. Serginho Malandro ainda procura Kid Magula. Vai tentar ainda investir no Serginho Malandro. Parou, Serginho. Vamos ver o desenho punk. Vamos ver o desenho punk. Que o Magula ficou maluco. Todo dia agora, de 8 às 10 e meia, eu, Serginho Malandro, vou ficar juntinho com você. Esse Brasil imenso, esse Brasil cheio de criança. Agora eu quero ver quem é que sabe, eu quero ver quem é que sabe fazer o que eu sei. Ah! Ah! Ah!
quer ver você. Ah, de mandioca. Olha aí, ó. Fafá. Você. Pimenta malagueta. Farofa. Oi. Eu gosto de farofa. Farofa. Como não faço careta. Farofa. Mas sou forte como um touro. Cadê aquela pequenininha? Da cabeça inteligente. Mas olha aqui essa aqui, vem cá. Olha o Serginho Malandro, olha. Olha o Serginho Malandro. Imita o Serginho Malandro que eu quero ver. Farofa, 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 farofa. Eu quero saber quem é que sabe rir. Quem sabe rir? E mais olha. Vem cá você, olha. Eu conheço essa menina. Ela não parece a Gretchen. Ela não parece a Vanusa. Ela parece com quem? Tânia Alves. Você é irmã da Tânia Alves? Não, eu vou imitar a Tânia Alves. Quer imitar a Tânia Alves? É. Maestro, você tem aí por acaso uma música da Tânia Alves? Tem? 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 Então bota a musiquinha que eu quero ver. Opa! Eu Sérgio Malandro, quero ver, dançar. Amor, quero ver essa mulher. Olha, vamos assistir agora. Vou dar uma bonequinha, pra você, por ter dançado aqui. Vem, meu amor. E vou dar uma bonequinha pra você, tá? Ah, não quer? Dá a bonequinha pra pequenininha. Olha aí, ó. Vamos assistir agora. Nada. Daqui a pouquinho voltamos comigo. Fique ligado na gente. Vamos lá, Taninha. Oi. Festa bonita, como é bom estar aqui hoje, brincando, dançando. Vou ensinar vocês agora uma brincadeira que a gente vai fazer sempre no nosso programa. É a brincadeira do cachorrinho. São dois garotinhos. Essa brincadeira é uma brincadeira que é boa porque mexe com os músculos. E mexendo com os músculos você vai ficar forte, porque toda criança tem que fazer ginástica. Ele fica juntinho com o outro e ele fica juntinho com o outro. Eles têm que correr até lá, ó, pegar o ossinho, aqui com a Laizinha, com a Gisele. Ela bota o chapéuzinho de cachorrinho, a brincadeira do cachorrinho. Eles pegam o ossinho e voltam até aqui. O primeiro que com o ossinho botar no pratinho vai ganhar a competição. Quando eu falar já, hein? Tem que latir. Au, au. Au, au, au. Au, au. Esse cachorrinho tá meio... tá meio rouco. Vamos lá. Quando eu falar já. Um, dois, três e... agora! Vai, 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 agora, vai, vai. Pega o osso, tem que pegar o osso. Tem que pegar o osso com a boca, rapaz. Tem que pegar com a boca. Com a boca, o ossinho da boca. Vamos lá. Vai ganhar, corre, meu irmão. Agora, agora. Vai ganhar, vai ganhar. Vai ganhar. Aê! Será? Como é
que é seu nome? Como é que é seu nome? Jones. Chega pra cá, chega pra cá. Como é que é seu nome? Fernando. Faz um glu-glu lá pro pessoal. Faz um glu-glu pro pessoal. Ganhou um presente aqui no nosso programa. Como é que é seu nome? Vira pra lá. Ricardo. Ganhou um presentinho. Seu nome, seu nome? Sir. Aê, dá um abraço. Gostei, gostei. Vamos assistir agora um desenho. Esse desenho é sensacional. Esse desenho veio dos Estados Unidos, está fazendo um tremendo sucesso nos Estados Unidos. Mais sucesso do que o He-Man. É o maior herói dos Estados Unidos. Nós vamos mostrar para você. É o Silver Rocker! Assistiram o desenho? Eu não falei que o desenho era espetacular? Gostaram? Sempre esse desenho vai ter no nosso programa. Vocês gostaram do Silver Rocker? Gostaram? Gostaram? Eu também gostei muito. Ele é forte, né? Ele é forte! Ele é bonito! Todo dia nós vamos passar esse desenho aqui no nosso programa. Porque todo dia nós vamos estar aqui, de 8 às 10h30. Quero agradecer a todo mundo que ficou ligado na gente. E daqui a pouquinho vai vir o Bozo, daqui a pouquinho vai vir o Bozo. Vocês gostam do Bozo? Daqui a pouquinho vai vir o Bozo, depois do nosso programa. Quero agradecer essa garotada do Bicicross, o Pispico, o Pavanelli, o Picudo. Quero agradecer ao balé da professora Rosângela, o balonê, um balé profissional, um balé bonito, um balé sadio. E quero agradecer a todo mundo, a essa criançada que hoje apareceu aqui. E agora, hoje eu quero encerrar o programa cantando uma música que no começo da minha carreira eu comecei. Começo da minha carreira, eu comecei, tá certo. A primeira música que eu fiz, eu sou um poeta. Por quê? Eu sei tudo. Olha, a minha carreira começou com uma música chamada Vem Fazer Glu Glu. E essa música é uma música que eu gosto muito e que eu quero encerrar o nosso programa de estreia hoje cantando Glu Glu. E quero que todo mundo cante comigo. Todo mundo, agora! Eu te amo, cara.